Bora dar sequência ao nosso modo My League. O Flamengo conseguiu subir, se recuperar. Já chegamos a estar até na zona do rebaixamento, onde o Corinthians, o São Paulo e o Palmeiras estão. O Santos está na beiradinha. A gente se recupera e chegamos à sétima posição de momento, quase beliscando uma vaga na próxima Libertadores. Se tivesse, mas a gente está querendo é o título do brasileiro a 12 pontos do Galo. Temos agora o Furacão e na sequência o duelo direto contra o Galo, valendo ali um distanciamento maior pra eles ou um encurtamento pra gente. E tão vendo foguinho, né? Vale muitos pontos de My League. Temos o Bellingham no time, mas a galera pediu pra manter o De La Cruz em alguns jogos, já que ele tá jogando muito na estreia. Então vamos deixar ele aí no esquema e a gente vai com essa formação. E tá curtindo a série, tá ligado? Vem de voadora no like, se inscreve aí embaixo se você é novo, ativa o sininho e me siga no Instagram. Vai ser um jogo difícil, mas o Flamengo tá muito entrosado. Vire membro agora mesmo do canal e tenha acesso aos vídeos antecipados, bem antecipados. É só clicar aí no Seja Membro. Já tem bola rolando, já tem o Flamengo chegando com Vini Zera. Vini Malvadeza toca pro Jordi, linha de fundo, cruzamento travado. Mengão tem pressa ali pra bater o lateral, mas todo mundo tava marcado. Bola pro Vini, aí Jordi, aparou ela pro Neizinho, já viu o De La Cruz. Ele protege, ele gira bonito, chamou, boa bola pro Messi, explode na defesa do Furacão. Tem jogada, o tapa pro Canóbio, deu ruim demais. Gol do Atlético Paranaense, eles metem 1-0 com o William Bigode. Ele que já foi negociado aí com o Santos. Falta perigosa aí pro time do Atlético Paranaense. De La Cruz tá na área, batida direta. A gente botou De La Cruz pra marcar a trave. Chutão do Ochoa, Talisca, escorou pro Messi. Quem sabe agora, rapaziada, é o contra-ataque que a gente pediu pra Deus. Lionel Messi pro De La Cruz. Opa! Falta pro Atlético, provavelmente vai ter bola na área. Amarelo pro De La Cruz. Ele tentou bater direto. Vamos lá, Danilo. Escorou, mas não tinha ninguém do Flamengo. Mais uma bola sobrando pro adversário. Boa, Messi. Encaixa o contra-ataque. Vamos lá, Vinizeira. Fintou o primeiro. Já viu o Talisca. Esticou pra ele. Tá passando o Gabi. Olha quem tá do lado. É o Neymar. Ficou com o domínio na cara do goleiro. Gol do Flamengo. Neymar Júnior. Neymar Júnior. Grande contra-ataque do Mengão, rapaziada. Olha só a jogada. Vini fincou, meteu bola, mete marcha Talisca, viu o Gabi, o Neymar ficou sozinho. Aí não tem o que dizer. Gabigol tá jogando muito. Jogada do Furacão, vai pra linha de fundo, cruzamento perigosíssimo. Ela corta, corre na área toda. Tem falta pra eles, mais uma falta. E o Vitor Bueno perde. Domina e carrega. Vini Júnior. Flamengo quer a virada. O Neizinho já ameaça, faz o drible. Toca com o Messi, viu o Gabi. Boa bola pro Gabi. Gol sensacional, Bento. Lionel Messi pra meter ela na bagunça. Caprichou pro Gabi. Gol sobrou. Jordi não pega. Sobra ali no alto. Éder Militão. Danilo bota ela no chão. Flamengo tenta trabalhar. Boa com o Ney. Aí o De La Cruz chamou o Vini. Do Vini pro Gabi. Do Gabi pra rede. Espalma Bento. Volta de novo. Anderson Talisca. Que bolão pro Danilo. Gol do Flamengo. Do Malvadão. Do Malvadão. Danilo. Pro Flamengo 2-1. Tá ligado nessa tabela. Gabi bate, Bento salva. Messi pega o rebote. Rolou, Talisca. Ele pro Danilo, do Danilo pra rede. Neymar pegou a sobra. Aí vem o Malvadão, hein. Olha o Vini. Vinizeira pro Gabi. Mengão quer aumentar a vantagem. Que bola pro Neymar. Pinto. Gol.
Flamengo, o time tá jogando o quê? A base de quê? É de música! Bota lá dentro o segundo do Ney, o segundo passe pra gol do Gabigol. Gabigol não tá brincando, olha só a bola, a qualidade, a gente puxou pra lá, esperou o Ney passar e só deu aquele tapa. Aí o Gabi, dominando bonito, errando o passe, mas volta com o Malvadão. Anderson Talisca, esticou ela pro Danilo, é agora, vai Mengão, esperou todo mundo marcado, bola pro Messi, capricha. Desarmado, Neizinho, no rebote ainda, De La Cruz tá pedindo, domina essa, olha, abre o jogo pro Jordi, Flamengo não tá de caô, Vini passou, é agora, é pra fazer cruzamento, o Messi! Gol do Flamengo, para tudo, Messi, o quarto do Malvadão. Jogada trabalhada, todo mundo entrosado. É passe de lá e passe de cá, é só tapa até botar ela dentro da rede. Estamos presenciando um massacre até o momento. Bola cruzada, subiu de cabeça, Bento tira de soco. Messi bota na bagunça, Jordi Alba, dele pro De La Cruz. Explodiu na zaga. Vamos fazendo três alterações aí no time. Cristiano Ronaldo entra pro jogo, Bellingham e também o Léo Ortiz. Tem lançamento, Vitor Roque na trave, olha o gol contra. Danilo, abriu o jogo, Talisca, vamos pra dentro. Achou um bom passe pro Messi, dele pro Cristiano Ronaldo, voltou Messi pra fora. Que chance. Tem jogada do Furacão acreditando, Jordi Alba tira, Flamengo sai jogando com Bellingham, bateu ali, Militão completa, Flamengo sai bem demais, cara, só no tapa, só no estilo, olha o Messi já disparando, recebendo essa, pode experimentar, preferiu no Cristiano, Papai Cris, vai de lá, vai de cá, tenta girar pra chutar, mas a marcação tava em cima. Vitor Roque passou pelo Bellingham, cruzamento, olha o Furacão. Mas o que que é isso, velho? O Bellingham não marca. O Atlético faz o terceiro, hein? O jogo que tava muito fácil depois da virada, 4-1. O Atlético chegou com tudo. Olha só a jogadaça do Vitor Roque. Tá muito fluido o movimento aí no eFootball. Esse jogo é pra acordar, né, velho? O Atlético Paranaense encostou. Se a gente der mole, eles empatam o jogo. Tem que ir pra frente, Mengão. Messi aparou ela pro Neizinho. Caprichou no chute pra fora. Chutou de perna esquerda. Tem mais um lance. Danilo faz o corte. Tava perigoso, hein? Agora o contra-ataque é todinho nosso. Vamos lá, Bellingham. Esticou ela pro Vini. Falta nele. Bate rápido. Vai lá, Vini. Toca pro Bellingham. Bellingham na frente pro Ney. O Flamengo quer o quinto gol. Furacão quer o gol do empate. Bola tocada pro Ney. Mas tava impedido. Tem chutão, tem Militão disputando. Messi ganhando. Adiantou. Vamos lá, Bellingham. Não chega pro Bellingham, cara. A gente pressiona a saída de bola do Atlético. Bellingham desarma. O Flamengo tem que segurar ela no ataque pra não ter risco de tomar o quarto gol. Aí o Vini Júnior. Volta com o Ney, Bellingham, aparece o Messi, tá olhando opções, todo mundo chega, o Flamengo vai segurando ela na frente, Vinizeira, tá marcado, consegue tocar, mas toca errado, volta ela lá pra defesa, começa tudo com o Léo Ortiz, tem marcação do Furacão chegando, o tapa no Jordi, dele pro Vini, vamos lá Flamengo, Vini Júnior, calcanhar pro Jordi, Alba fintou bonito, falta nele, vantagem, toca, Neymar, aparou pro Messi, do Messi pro Bellingham, do Bellingham pra ninguém, fim de jogo, jogo dificílimo, chegou a parecer fácil, mas quase deu ruim, o bom é que a gente soma mais 3 pontos. E cara, o Atlético meteu 5-3 no Cuiabá, velho. Que jogo, ó. 5-4 Curitiba e Santos, 5-3 Inter e Bragantino, 4-0 Grêmio. Cara, é o campeonato com mais gols da história.
E vamos que vamos. Seguimos ali em sétimo, mas a gente tá no bolo, véi. Bora pro próximo jogo, duelo contra o Galo. Se perder, aí já era a temporada, né? A gente perde o campeonato. E olha só, ganhamos 3.510 pontos. Partida importante, o nível será o Super Astro, o jogo que escolhe. Os caras já estão indo aí pro jogo, sabemos da responsa. Se a gente vencer, será a quinta vitória seguida. Mas se perder, como eu disse, aí já era o título. Cara, que cutscene maneira, ó, mostrando o estádio aí do Galo, Arena MRV por cima. Vai ser um jogo complicadíssimo no Super Astro, mas temos que, mano, dar a vida em campo. Só a vitória interessa pra gente seguir sonhando. Aí o Vargas vem, De La Cruz marcando, Paulinho chegando, Van Dijk. Ô, Van Dijk! Ô, Van Dijk! E o Ochoa, mano, o que dizer? Bola de cobertura, Eduardo Vargas. E o líder do campeonato, Atlético Mineiro, tem cobrança de falta. Anderson Talisca vem, batida direta do Arana. O jogo tá feião, a gente não consegue passar. Messi vem bloqueio. Ih, Messi! Oh, meu Deus do céu! O Messi tomou, mas deixou ela no pé do Igor Gomes. Zaratio carregou pro meio. Ih, deu ruim. Ochoa salvou. Bola cruzada, Talisca tira, nem Neymar, nem Messi pega o rebote. Ah, para, velho, pelo amor de Deus. 3-0, já era. Vini Júnior tá escapando ali, bola é pra ele. Já domina o Vinizeira. Vamos pra cima do Mariano. Botou velocidade na linha de fundo. Opa, segue o lance. Ah, cara, não conseguimos jogar, velho. Não conseguimos jogar. Tá aí o fato e já era, né? Com essa derrota, ó, os caras já estão lamentando. Adeus temporada. Não tem mais o que fazer. O Galo abriu 15 pontos. A gente poderia ter diminuído para 9. E com 15 pontos, faltando aí apenas 10 rodadas para o fim, tá praticamente impossível. A gente teria que torcer para o Galo perder ao menos 6 jogos para a gente conseguir passar eles e a gente vencendo todos. Olha aí como ficou a tabela, a gente caiu para 8º e o Galo realmente disparou, mano, 62. Nem compensa, para ser sincero, nem compensa a gente dar sequência, porque o que vale aqui do modo My League é só o título, né? Como a gente começou muito mal e depois deu a volta por cima, mas foi tarde demais. A gente ia fazer a quinta vitória seguida, só que infelizmente, velho, não conseguimos jogar nada. Já vencemos times no Super Astro nessa série, em desafios que a gente jogou aí, realmente a gente jogou bem, mas hoje não conseguimos. A gente mal pegou na bola, não tivemos jogada de perigo, de finalização com perigo. Vamos picando por aqui, essa temporada acaba e a série tá acabando aqui, né? Se vocês quiserem a continuação, a gente começando do zero, uma nova temporada, resetando essa no caso, é só comentar aí. Tamo junto e até a próxima!